Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos bem. Aqui é o professor Daniel, estou aqui hoje para mais um vídeo de dicas com relação à prova de matemática do Enem. E hoje as dicas elas são bem especiais, porque hoje eu trago para vocês os conteúdos que mais aparecem nas provas do Enem desde a sua criação. Então, o Enem ele foi criado lá em 1998 e de lá para cá fiz uma análise com todas as questões e destaquei alguns pontos, alguns conteúdos para que vocês foquem um pouquinho mais nesses na reta final, porque eles são conteúdos com figurinha carimbada em todas as provas do Enem. Então vamos lá. Primeiro conteúdo que eu destaco para vocês é razão e proporção. A razão e a proporção, ela sempre está presente em todas as provas do Enem, tá? Então fiquem atentos. E tem mais, não é somente uma questão, geralmente cai mais de uma questão de razão e proporção. Então fiquem atentos a esse conteúdo. Outro conteúdo que também é bem recorrente e sempre em mais de uma questão, inclusive em outras questões que envolvem outros assuntos, é o conteúdo de porcentagem. Então foquem, deem aquela última revisada ali em porcentagem para que nada fique em aberto com relação a esse conteúdo. Bom, outro conteúdo que é muito importante é a parte de cálculo de áreas. Tá? A parte de geometria ela é muito frequente no Enem e áreas de figuras planas cai bastante. Então, deem aquela última revisada nas fórmulas, deem aquela olhada, né, em quadrado, retângulo, triângulo, losango, trapézio, porque isso vai ajudar bastante na hora da prova, tá bom? Outro conteúdo voltado para a área da geometria também é o cálculo do volume dos sólidos geométricos. Quais são os sólidos mais frequentes? Cilindro, cone e esfera. Geralmente esses são os mais frequentes, mas podemos aparecer aí prismas, pirâmides, tá? Mas geralmente os mais frequentes na prova do Enem são esfera, cilindro e cone. Você tem que estudar todos, tá? Não foquem só em um, mas uma atenção especial principalmente a esses que eu acabei de falar para vocês. Outro conteúdo que é muito importante, que é a área da estatística. Por que a área da estatística? Quando eu falo estatística, eu estou envolvendo, muita gente já vem na cabeça, né? Gráficos, a gente está envolvendo gráficos. Mas não é só são os gráficos, tá, pessoal? Gráficos são muito importantes, sim. Vai, com certeza, teremos mais de uma questão envolvendo gráficos, mas foquem também em moda, média e mediana. Por quê? Nos últimos Enems, em todos os anos, caiu questão de moda, média e mediana. Agora vamos aí aprofundar um pouquinho mais e vamos para mais conhecimentos aí, mais conteúdo que vai cair na prova. Olha só, com certeza, prestem atenção, com certeza, teremos questões que envolvem análise combinatória com o princípio multiplicativo, arranjos ou até mesmo combinações e probabilidade. Por que esses dois assuntos? Porque são assuntos que dá para a gente relacionar com o cotidiano o tempo todo. Então, com certeza, esses assuntos que eu acabei de falar aí, análise combinatória e probabilidade, terão questões na prova do Enem. E lógico, não será apenas uma, tá? Podem apostar aí que teremos mais de uma questão com esses assuntos, tá? Então, galera, esses são os conteúdos que mais caem na prova. Professor, eu só vou estudar eles? Lógico que não, tá? Você deve estudar todos os conteúdos, mas esses que eu acabei de falar para vocês, eles são os mais recorrentes. Então, no finalzinho ali, nas últimas revisões, deem uma atenção especial para esses conteúdos, que eu tenho certeza que a vaga de vocês nas universidades públicas e federais do nosso estado estarão garantidas. Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.